Eu sou a Ana Luz. Eu sou uma mulher branca, com cabelos cacheados, ruivos. Estou usando uma máscara preta e uma blusa vermelha. Eu estou aqui em nome da Fundação do Livro Leitura para conversar um pouquinho com a Lilian Rosa, presidente da área Academia Ribeirão Preto de Educação. Muito obrigada pelo aceite, pela presença. Lilian, é uma honra para mim estar conversando contigo. Ana Luz, muito obrigada pelo convite. Em seu nome, eu agradeço a fundação do Livro e Leitura. Eu sou Lilian Rosa, sou uma mulher branca, alta, de cabelos curtos, castanhos, e estou aqui no Centro Cultural Palace para falar um pouquinho sobre a Academia Ribeirão-Pretana de Educação e um pouquinho também sobre história e identidade. Certo, vamos lá. Eu já gostaria de começar perguntando: é, qual o principal objetivo de uma academia. De educação, como é o caso da Ari? É, uma academia por si só reúne especialistas numa determinada área. Pessoas que têm um histórico de atuação profissional naquele ramo é, no qual se insere aquela academia. Não só atuação profissional, mas também pesquisa, aprofundamento reflexivo, teórico, enfim que de alguma maneira contribuiu e tem contribuído de maneiras diversas para a especificidade do campo no qual atua aquela determinada academia. É, há muito tempo que as academias deixaram de ser reuniões de notáveis, né? é, cobertas de pompa e circunstância. Hoje as academias elas são voltadas para realmente colocar uma massa crítica de reflexão no caso específico da nossa academia que é no campo da educação proporcionar uma reflexão em todos os níveis educacionais e nas variadas maneiras de educar que não apenas no ensino formal e que pessoas que tenham diferentes experiências no campo da educação possam se encontrar nesse grupo para oferecer essas reflexões e participar de forma ativa na sociedade Ribeirão-Pretana. É por isso que nós temos membros que vão desde docentes do ensino da educação infantil, até docentes do ensino superior e da pós-graduação, até docentes da área da educação é, executiva, por exemplo, né? partindo do princípio que a educação é isso são essas múltiplas formas de educar representadas na área. Perfeito, Línea, muito obrigada. E agora eu gostaria de saber de você como historiadora. Olhando para o momento atual, como você imagina que a gente vai contar toda essa história assim da pandemia no, no futuro, e focando assim na educação? Olha, Ana luz, como historiadora e historiadora de ofício, já tenho aí quase 30 anos atuando como historiadora e pesquisadora, essa é uma pergunta que se repete muito na minha vida. Né? A, a, a ideia de que é possível que nós detectemos o porvir, né? que o porvir está aberto para o historiador, partindo-se do princípio de que, como o historiador estuda é, as, a, os períodos históricos, ele, ele, a, ele acaba tendo a possibilidade de construir tendências e é isso que a gente pode fazer nós podemos pensar cenários pensar tendências mas não é possível é, é, estabelecer previsões é, porque as ciências humanas e sociais elas já indicam que as percepções e as formas de apropriação dos acontecimentos são muito diferentes de uma sociedade para outra, de um período para outro, de uma pessoa para outra. Então, é praticamente impossível determinar como as pessoas vão se apropriar da pandemia e das experiências vividas durante a pandemia posteriormente. Nós, o que nós temos somos, são exemplos, Ana Luz. Por exemplo, pós-gripe espanhola e febre amarela, que foram dois momentos. Que, que foram quase que consecutivos, né? na virada do 19 para o 20, é, sucedeu-se um período de intensa, é, de intenso êxtase, excitação, é, niilismo, As pessoas queriam ir para a rua, se divertir, abusar de maneira abusiva, inclusive, né. Então no, nós percebemos um, os anos 20 de Extrema euforia, marcado também pela alegria. Mas tem outros fatores que se conjugaram aí, com o fim de um processo muito doloroso de Primeira Guerra Mundial, de pandemia as pessoas queriam ir para as ruas, queriam, ir, queriam ter vivências, né, diversão de uma maneira mais alegre, mais solta, que foi o que caracterizou muito os anos 20, inclusive a música dos anos 20 né, muito marcado com essa presença vibrante. É, outros eventos causaram um recrudescimento intenso, né? causaram violência social. Por vou dar um outro exemplo: a vacinação, no início do século, causou a revolta da vacina, uma questão social muito séria. Então, as tendências, as formas como a sociedade vai se apropriar disso dependem muito da intensidade do trauma. E o que nós estamos vivendo é uma fissura, é né? uma fissura no, no nosso modo de viver, uma ruptura no, na nossa zona de conforto. E isso é percebido como um trauma. E como esse trauma vai atuar na, é, no inconsciente coletivo, e como esse trauma vai atuar é, é, individualmente. Já é possível ter algumas percepções a partir dessas experiências, mas não há nada de muito concreto. Mas uma coisa é bem provável: é, as pessoas estão já demonstram, como tendência, um desejo muito grande de ter liberdade. Né? aquele desejo intenso de ser livre, de se sentir o tempo inteiro preso, recluso. Então essa já é uma tendência que indica que possa ter, por exemplo, um boom de viagens, e um boom de as turismo e né? isso um boom de turismo. Por outro lado, existem tendência, já há uma pers perspectiva de tendências de recrudescimento nas relações sociais, né? as dificuldades de toque de relacionamento em grupo, principalmente entre aqueles que para, para os quais o trauma foi mais severo. Né? Então a severidade a, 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 depende muito do grau, né? do quão severo foi para cada grupo o trauma ou para cada pessoa. Certo, é, Lilian, uma das suas áreas de pesquisa são as identidades culturais. E aí eu queria saber se você sente que elas Estão ficando ou já ficaram meio estremecidas em relação aos acontecimentos do início deste século? Então, Ana, é, algumas pessoas existem várias linhas de pesquisa no campo das identidades culturais. Se você parte do princípio uh, muito comum no início do século XX dos estudos até meados do século XX dos estudos de identidades culturais, que partiam do princípio de que há uma identidade fixa a uma essência preservada é, inalterada um espírito é, é, preservado que pouco se altera então nós estaremos vivendo uma crise porque essa identidade estaria se esfacelando né, com essas não só com a pandemia mas com o processo de modernização e de alteração e de inserção de novas tecnologias, novas formas de co comunicação, velocidade, que provocam naturalmente um esfacelamento de formas de viver cristalizadas. Se você acredita que há uma identidade cultural fixa, nós poderíamos dizer que está já acontecendo, veja, das últimas décadas do século XX para cá, um esfacelamento identitário. Agora, uma outra linha, que é uma linha um pouco mais moderna, Moderna, não no sentido de ser melhor ou pior, mas assim, que vem trazendo uma nova luz para esse campo, diz o seguinte: é, até que ponto nós temos identidades fixas? As identidades são construídas e ressignificadas todo o tempo, ao longo da história. Acontece que anteriormente elas eram ressignificadas e eram remodeladas em períodos mais longos. Né? Então, a identidade do meu pai é pactuava com a minha e possivelmente a do meu avô, porque as experiências do meu avô e do meu pai eram as mesmas experiências que eu tenho e terei. Então as mudanças eram mais lentas, é, levavam várias gerações. Do século XX para cá, aí eu arrisco dizer até que do 19 para cá isso se acelerou. E o que antes eu já não tive as experiências da minha mãe, as minhas filhas não tiveram as minhas experiências. Mas a rapidez nas alterações é tamanha que a minha filha de 18 não tem as mesmas experiências da minha filha de 23. Então, olha, cinco anos de diferença. Então, o que antes era, olha, eu não reconheço a realidade identitária da minha mãe, eu não partilhei das. eu tenho a herança dela, mas há uma ruptura. Agora você já encontra isso dentro de uma própria geração. O que eu posso te dizer, então, e, e quando o historiador trabalha, ele sempre leva em conta o tempo. Né? E, para o historiador, o tempo é sinônimo de ritmo. Ao contrário do que a gente pensa, do que a maioria pensa, né? quando olha, ah, o historiador trabalha com o tempo, então ele pensa aquela linha do tempo, né? esticadinha. É o contrário, nós estudamos o ritmo. E partimos do prin princípio que cada sociedade vive um determinado ritmo individual e coletivo do tempo. O que eu posso te dizer? O ritmo se acelerou. Isso é fato. O ritmo se acelerou. Na medida em que ele se acelerou, as experiências se aceleram. Identidade é fruto de vivência e experiência que transforma o tempo todo o nosso jeito de viver. Quanto mais experiências diferentes, maiores as transformações. Então, eu não acredito em esfacelamento, eu acredito em transformação as identidades culturais que nós conhecemos elas vão e veja o fluxo natural da vida né? elas vão se transformar numa velocidade maior mas do outro lado sempre quando algo numa ponta tensiona na outra resiste ainda mais então, na medida que se tensiona desse lado pela transformação dessas identidades culturais, os movimentos de resistência identitário se fortalecem desse lado, né, para resistir essa transformação. Então, você vê um fortalecimento dos movimentos identitários, dos movimentos ligados à, à, à cultura como base da identificação se espalhando pelo mundo todo. Alguns mais radicais, chegando ao nível do conflito, e alguns é, no nível de fortalecimento da luta por direitos, né, que é, no caso do Brasil, é onde é mais... Isso é muito forte desde os anos 80. Perfeito, Lilian. Muito obrigada. Eu queria agradecer pelo aceite, pela presença, pelo bate-papo, que foi muito importante. E agradecer também é, por você estar aqui representando a área. Muito obrigada, Lilia. Eu que agradeço, agradeço em nome de todos os acadêmicos da área a oportunidade de falar um pouquinho sobre a academia, falar um pouquinho sobre o trabalho e também falar de algo que eu gosto tanto que é a história. Obrigada.